Graça e paz, fiquemos em pé. Amado Senhor, nós agradecemos a Ti, Pai, por mais uma oportunidade que o Senhor nos tem dado de adorarmos a Ti. Agora à tarde já tivemos um momento tremendo de meditação, estudo, debate acerca da palavra, tem sido tão maravilhoso. Temos aprendido tanto sobre o Evangelho, que esta reunião agora seja um complemento daquilo que já temos estudado, que possamos crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Senhor, sê conosco nesta noite, que haja sinceridade em nossos corações para buscá-lo de verdade com toda a nossa força, com tudo aquilo que somos. No nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Assentai, irmãos. Ah, vamos ficar em pé de novo? Isso, aí sim. Nós vamos cantar Eu Quero Mais de Ti. Esse hino é gostoso cantar em pé. Eu canto todos os hinos em pé, né? Então vocês vão cantar em pé esse também. Eu quero mais de ti. Abençoado, meu coração foi preparado.
te receber. Hoje nada mais me interessa, eu estou com pressa, mas de ti eu quero ver. Seja o nome do Senhor, pode assentar. Deixou o esplendor de sua glória. Se isso não for amor, o oceano secou. Vamos a esse louvor. Secou, não há estrela.
nome do Senhor. O nosso último hino antes da mensagem é Deus Vivo. Deus Vivo. Seja o nome do Senhor. Amém. Nós vamos meditar na palavra de Deus. Você pode... nós estávamos conversando hoje à tarde na nossa reunião. Nós chamamos reunião familiar, grupo familiar, não é? E tocamos nesse assunto que nós vamos falar agora. Sobre o livro de Atos, o Espírito Santo. E, portanto, me veio esse,
pensamento, esse sentimento de entrar nesse assunto. Os 30 anos que mudaram a história da humanidade. 30 anos que mudaram o curso da história. E com isso a gente vai dar início, em paralelo ao estudo da Carta de Romanos, a gente vai fazer inserções dessa visão do livro de Atos, aonde nós temos grandes informações a respeito do trabalho missionário, que é, que deve ser, a base da visão da Igreja. Nós conversamos bastante, os irmãos que vão assistir depois. Hoje nós tivemos uma reunião, como sempre fazemos aqui em Blumenau, e está sendo o lugar onde estamos começando esse tipo de trabalho. E provavelmente, com certeza, nós estenderemos isso a outros lugares também. São reuniões em casa, grupos pequenos, onde é uma reunião informal, e podemos conversar acerca da palavra. Tem sido muito edificante, e nós começamos a título de experiência, e temos visto que isso vai gerar muitos frutos para o reino de Deus. E nessa conversa nós falamos sobre um pouco sobre tudo hoje, né? E dentre os assuntos nós tocamos no assunto de evangelismo, de produzir fruto, dos dons do Espírito Santo. E portanto nós vamos abordar esse assunto com um pouquinho mais de tempo, intercalando, é claro, intercalando com a Carta aos Romanos, que ainda não terminamos. Quem sabe dê tempo de terminar a Carta aos Romanos, daí seguir com o livro de Atos. Esses 30 anos que compreende o período que nós vamos estudar, foram 3 décadas que mudaram o curso da história. O que aconteceu nesses 30 anos impactou não só um país, mas o mundo inteiro. Não só na geração em que eles viviam ou viveram, mas em muitas gerações futuras. Já estamos aí praticamente há 2000 anos desses eventos, e isso continua impactando a humanidade. É certo que o desejo de nosso coração, como cristãos, e eu creio que é o desejo de Deus para a Igreja, que a Igreja seja um agente transformador, que sejam agentes que impactem na sociedade em que vivem. Nós não estamos aqui por acaso. Nós não estamos aqui para brincar. Brincar de igreja, frequentar uma associação apenas, mas nós somos chamados por Deus para impactar. Hoje, esta igreja, especificamente, é um grupo pequeno. Mas há milhares de cristãos ao redor do mundo que também são chamados a serem diferentes, a fazerem a diferença no mundo em que vivem, não só na sua geração, mas nas gerações que virão.
centenas de milhões, eu quero que cada um compreenda isso. Centenas de milhões de pessoas foram impactados pela vida desse pequeno grupo, contendo 12 homens, um grupo de mulheres, que depois vai chegar a 120 no cenáculo, é claro, e depois vai varrer o mundo com o Evangelho. E o livro que mais fala do crescimento da fé cristã é o livro de Atos. É o livro escrito por Lucas, sendo como uma continuação do seu Evangelho. No Evangelho de Lucas, ele conta a história da vida, do nascimento de Jesus até a sua ressurreição. O livro de Atos começa após esses eventos. Vamos ficar em pé. Abra Atos capítulo 1. Livro de Atos, Novo Testamento. Mateus, Marcos, Lucas, João, Atos. Capítulo 1, a partir do versículo 1, nós vamos ler até o 8. Fiz o primeiro tratado, ó Teófilo, acerca de tudo que Jesus começou não só a fazer, mas a ensinar, até o dia em que foi recebido em cima, depois de ter dado mandamentos pelo Senhor, é o melhor, mandamentos pelo Espírito Santo aos apóstolos que escolhera, aos quais também, depois de ter padecido, se apresentou vivo com muitas infalíveis provas, sendo visto por eles por espaço de 40 dias e falando do que respeita ao reino de Deus. E estando com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, que, disse ele, de mim ouviste. Porque, na verdade, João batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo, não muito depois destes dias. Aqueles, pois, que se haviam reunido, perguntaram-lhe, dizendo, Senhor, restaurarás tu, neste tempo, o reino a Israel? E disse-lhes, não vos pertence saber os tempos ou as estações que o Pai estabeleceu pelo seu próprio poder, mas recebereis a virtude do Espírito Santo que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Vou ler de novo o 8. Mas recebereis a virtude do Espírito Santo, que há de vir sobre vós, e ser-me-eis testemunhas tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Querido Deus, obrigado por mais uma oportunidade. E agora, Senhor, traz a revelação da Tua Palavra aos nossos corações, que possamos, nesta noite, receber mais da Tua Palavra, do conhecimento de Deus. Abre o nosso entendimento para conhecermos e entendermos as Escrituras. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai, irmãos. Nós vamos começar meditando um pouquinho, pensando naquilo que conversamos à tarde. Inclusive, eu guardei aqui nossos tópicos, né? Eu falei com os irmãos aqui dessa conversa de hoje à tarde, saiu assunto aí para quase uns 20 dias de devocional, de conversa acerca do que nós falamos hoje. E nós vamos meditar sobre a situação, primeiro, a situação histórica, o contexto histórico em que o livro de Atos foi escrito. Nós mencionamos isso à tarde, nós vamos repetir, para que a gente possa compreender um pouquinho. Para que a gente entenda como foi, porque
Foi uma geração, é óbvio, que impactou gerações. Qual o segredo? O que eles fizeram de diferente? Qual foi a estratégia do Espírito Santo para alcançar milhões de pessoas com aquela geração, tanto nos seus dias quanto nas gerações futuras? Para que a gente entenda isso, a gente precisa entender quais eram as forças que tinham favoráveis e quais as forças contrárias. Porque sempre nós temos a tendência de achar que era mais fácil evangelizar, pregar o evangelho naqueles dias. Então nós vamos meditar e vamos ver se isso é verdade. Será que realmente era mais fácil? Eu estou repetindo isso, porque os irmãos que vão assistir depois, eles não estavam na reunião, então a gente precisa começar do zero para que eles possam entender o assunto. Nós temos três pontos de vantagem, forças vantajosas para a igreja evangelizar naqueles dias. E você vai ver que as mesmas forças que foram forças de ponto positivo, por outro lado também serão pontos contrários. A primeira foi a paz romana durando quase 100 anos. O Império Romano foi rasgado por inúmeras guerras civis até a ascensão de Augusto César em cerca de 31 a.C. Até ali eram muitas e muitas guerras civis. Depois disso, a paz reinou no Império Romano. Isso trouxe uma estabilidade, isso trouxe boas comunicações através das estradas. O Império Romano foi muito focado na construção de estradas e rodovias, à época, claro, né? Que facilitaram muito o deslocamento entre as cidades. Quando Lucas começa a relatar as viagens missionárias de Paulo, você vai ver que essas viagens seriam impossíveis se não fosse o avanço tecnológico da época na construção das estradas pelo Império Romano. Então, foi um ponto positivo para a expansão. Outro ponto positivo, por quê? Por que foi positivo? Porque então se tornou fácil o deslocamento e seguro. Não se precisaria mais cruzar desertos e lugares inóspitos, né? Se trafegava por estradas. Outro ponto positivo no avanço da Igreja de Cristo foi a língua grega. Embora o latim fosse a língua oficial, a maioria do povo falava grego. Todos tinham noção, conhecimento do idioma grego. Então, quando você vai ver Paulo discursando aos oficiais romanos, ele faz o discurso em grego. De modo que, em certo momento, ele tem que deixar claro a sua cidadania, porque ele era judeu, ele estava discursando em grego, porém, quando ele foi, queriam julgá-lo e sentenciá-lo, então ele usa a sua cidadania romana, porque ele era um cidadão romano. Entende a multicultura que havia, a globalização já existia naquele tempo. Então era muito comum, as pessoas aprendiam 2, 3 idiomas e se falava naturalmente em grego. Então, de certa forma, essa facilidade permitiu que o evangelho avançasse entre os judeus, entre os romanos e entre os gregos, que eram as três principais forças mundiais na época. Em terceiro lugar, ponto positivo, a fé judaica. Por incrível que pareça, também foi um ponto positivo. Porque os romanos, então,
eles nunca compreenderam os judeus, mas eles respeitavam os judeus, e muitos foram atraídos ao judaísmo, especialmente por causa do seu monoteísmo, do livro sagrado dos judeus, o Antigo Testamento, para o grego, foi traduzido. Aí você vai lembrar lá a Septuaginta, né? Lá na Biblioteca de Alexandria, a primeira tradução para uma língua diferente do hebraico. Então, naquele momento, eles já tinham o Antigo Testamento todo traduzido para o idioma grego. Então, já tinha essa familiaridade com as Escrituras. Muitos romanos já tinham o respeito e uma inclinação ao judaísmo, por causa da Bíblia em grego. Então, isso foram forças que favoreceram. Aí, então, quando nós olhamos para esses três pontos, imediatamente alguém vai dizer, então, por isso que a igreja cresceu tanto. Nós falávamos hoje à tarde, o primeiro batismo no livro de Atos, 3 mil pessoas. Segundo batismo, logo na sequência, ali poucos dias depois, 5 mil pessoas. Em poucos dias, a igreja saiu de 120 para 8 mil pessoas. Isso, a gente fica de cá olhando, né? Meu Deus, eu quero aprender como é o segredo. O que é que essa igreja fazia? E aí a primeira coisa que a gente tende a pensar era fácil evangelizar naquele tempo. Por isso que a igreja cresceu tanto. Era muito mais fácil. Mas nós vamos ver que essas mesmas forças que eram favoráveis também seriam grandíssimas barreiras para que o evangelho avançasse. Era uma tarefa muito difícil. Sabe por quê? Para os gregos, a mensagem do evangelho era louca, não fazia sentido. Para os romanos e para os judeus, era escandalosa. Como pode um evangelho de salvação, o líder dessa mensagem, ser um homem que morreu na morte mais vergonhosa, na morte mais terrível que alguém poderia morrer? Então era um escândalo. Por isso o apóstolo Paulo fala sobre a mensagem da cruz, a pregação da cruz, que é loucura. É loucura para os gregos. É escândalo para os judeus. Mas para nós, ele diz, é o poder de Deus. Então, não pense você que pregar o evangelho naqueles dias era fácil. O líder, um dos maiores líderes do cristianismo depois de Jesus, eu considero o apóstolo Paulo. Se não fosse o apóstolo Paulo, o evangelho não teria avançado até os gentios, como avançou. Esse homem foi um que teria todos os motivos para desanimar. Porque, primeiro, ele era um judeu. De repente, Cristo aparece para ele no caminho de Damasco. Ele se torna um cristão. Então, a partir daquele momento, ele começa a ser perseguido pelos judeus. Ele começa a ser zombado pelos gregos, pelos romanos. Veja que situação. E ele vem para a igreja de Cristo. Quando ele chega na igreja de Cristo, pelos relatos que nós temos do apóstolo Paulo na carta aos Coríntios, em outras cartas também, a gente vai perceber que parece-me que havia uma linha dentro da igreja que não aceitava Paulo como apóstolo. Porque Paulo chega a dizer aos Coríntios, ele diz, se eu não sou apóstolo para eles, ao menos o sou para vós, porque vocês são o selo do meu apostolado. Então Paulo enfrentou a perseguição dos gregos, a perseguição dos romanos, a perseguição dos judeus, além disso ainda a perseguição dentro da igreja. Teria tudo para desanimar, né? O que ele fez? Trabalhar mais. E por conta disso, o evangelho chega até nós. Como disse, o evangelho era escandaloso para o judeu. Não era fácil naqueles dias, e não é
até hoje, para um judeu seguir a Cristo. Nós temos estudado a carta aos Romanos, aprendemos que há um remanescente que tem aceitado, mas não é fácil. Primeiro porque os mensageiros que estavam anunciando a mensagem do Evangelho eram pessoas iletradas, que foram chamados por Cristo sem nenhum conhecimento técnico. À exceção de Paulo, que era um homem já muito culto e muito estudado. Os judeus estavam acostumados com aqueles eruditos rabinos que conheciam muito a respeito tanto da Bíblia quanto de como falar em público, como se comportar. Então a mensagem do Evangelho, além de estar sendo anunciado por pessoas leigas, ainda parecia como uma afronta ao judaísmo. A proclamação de Jesus, um carpinteiro de Nazaré, como sendo o Messias, foi algo completamente incompreensível para o judeu. Porque eles estavam esperando que o Messias viria para derrubar o Império de Roma e para estabelecer o seu reino na terra. Um reino literal naquele momento. E quando você vai para a lei em Deuteronômio 21, 23 dizia que maldito aquele que for pendurado no madeiro. Então você imagina como isso era afronta para um judeu. Você acha que hoje é difícil evangelizar alguém? Você imagine você trazer uma mensagem para alguém que está afrontando diretamente a religião dele. Isso era evangelizar um judeu naqueles dias. Falar que Jesus era o Cristo. Cristo é o ungido, o Messias. Jesus de Nazaré, o Messias? Isso é uma afronta. Para eles, além de afronta, era uma blasfêmia. Provavelmente você arrumaria briga ao evangelizar um judeu. Ainda hoje, se você vai lá em Jerusalém, falar de Jesus para os judeus tradicionais, eles cospem no chão, eles blasfemam, eles te expulsam, porque para eles é uma afronta. O cristianismo é uma afronta ao judaísmo. É nesse contexto que o evangelho começa. Com uma doutrina, com um ensino que estava sendo uma blasfêmia para os seus irmãos judeus. A igreja não estava observando os sacrifícios da ordem levítica, não praticava a circuncisão, que era um preceito que Deus deu a Abraão. Então, não é de se admirar, irmãos, que em cada lugar, sempre, nós já falamos isso na carta aos Romanos, sempre Paulo vai primeiro aos judeus. Mas não é de se admirar que em todos os momentos, quando ele chega, há um reboliço entre os judeus e uma reação geralmente violenta. Não é uma reação pacífica, é geralmente uma reação violenta a pregação do evangelho entre os judeus, de modo que então Paulo se voltava aos gentios, que por sua vez aceitavam com um pouco menos de resistência. Se você lê o livro de Atos, você já deve ter lido, provavelmente,
aonde os crentes iam. Preste bem atenção. Onde a igreja pisava o pé, havia tumulto, havia debate, discussão, quebra-quebra, as pessoas querendo apedrejar, instigados pelos judeus. Você pode procurar aí, Atos 13, vamos ver. Atos 13, 50. Atos 13, 50. Mas os judeus incitaram algumas mulheres religiosas e honestas, e os principais da cidade, e levantaram perseguição contra Paulo e Barnabé, e os lançaram fora de seus limites. No, ainda Atos 14. O versículo 1, do 1 ao 5. E aconteceu que em Icônio entraram juntos na sinagoga dos judeus e falaram de tal modo que creu uma grande multidão, não só de judeus, mas também de gregos. Mas os judeus incrédulos incitaram e irritaram contra os irmãos os ânimos dos gentios. Detiveram-se, pois, muito tempo falando ousadamente acerca do Senhor, o qual dava testemunho à palavra da sua graça, permitindo que por suas mãos se fizessem sinais e prodígios. E dividiu-se a multidão da cidade. Uns eram pelos judeus e outros pelos apóstolos. E havendo um motim, tanto dos judeus como dos gentios, com os seus principais para os insultarem e apedrejaram. Sabendo-o, eles fugiram para Listra e Derbe, cidades de Licaônia, e para ali... E para as províncias circunvizinhas e ali pregar o evangelho. Então você vai ver que aonde eles colocavam o pé, havia problema. Atos 17, mais um exemplo do que eu estou falando. Atos capítulo 17, versículos 5 ao 9. Mas os judeus desobedientes, movidos de inveja, tomaram consigo alguns homens perversos dentre os vadios, e ajuntando o povo, alvoroçaram a cidade, e assaltando a casa de Jasom, procuravam tirá-los para junto do povo. Porém, não os achando, trouxeram Jasom e alguns irmãos à presença dos magistrados da cidade, clamando: estes que têm alvoroçado o mundo, chegaram também aqui. Os quais Jasom recolheu. Todos esses procedem contra os decretos de César, dizendo que há outro rei, Jesus. E alvoroçaram a multidão, e os principais da cidade ouviram estas coisas. Tendo, porém, recebido satisfação de Jasom e dos demais, os soltaram. Então você vai ver que, desde o primeiro momento, onde a igreja pisava os pés, havia a perseguição dos judeus. Eles estavam enfrentando a maior força religiosa que esse mundo já conheceu, o judaísmo. Uma religião milenar. Agora, a mesma vantagem que a língua grega trouxe, também os gregos foram uma grande barreira. Porque o evangelho era loucura para os gregos. Por causa da sua posição religiosa, provocou perseguição, oposição. Os romanos, eles tinham muitos deuses que formavam parte do culto do Estado. Aí chega os crentes dizendo que há um só Deus. Chega os crentes dizendo: não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura. E nem os adorarás. Se você não participava, não observava a adoração religiosa dos deuses do Estado romano, você era tido como um inimigo do Estado.
como uma ameaça ao Estado. Vocês entendem o que é isso? Também os romanos observavam, eles não entendiam, né? Eles não entendiam os cristãos. O que que significava? Quando Jesus levantou-se e disse: quem não comer minha carne, não beber meu sangue, não tem parte comigo. Isso para eles não fazia sentido. Então, além de o evangelho ir contra a sua principal, o seu panteão de Deus, o seu, toda a estrutura religiosa romana, ainda era muito confuso para eles a religião cristã. Essa vida social do crente não era nada atraente para os romanos, que viviam uma vida de prazeres, de regalias. Os cristãos não frequentavam os teatros, não gostavam das histórias dos deuses. E isso ia criando tensões familiares. De repente, a esposa se convertia ao cristianismo, o marido não. Esses mesmos problemas que nós temos hoje tinha lá. Era muito difícil um casamento dessa maneira funcionar, por isso você vai ver Paulo escrevendo aos Coríntios, dando orientações sobre um casamento misto. Paulo diz: não se prenda em julgo desigual. Não vá buscar um casamento com um pagão. Vai dar muito problema. Então, em cada área da vida, os cristãos enfrentavam obstáculos e mais obstáculos. Se você acha que evangelizar hoje é difícil, é porque você não viveu naquele momento. E além de tudo, as nossas leis hoje, a pior coisa que pode acontecer com você é ir preso. É verdade ou não é? Na pior das hipóteses, a pior censura que nós poderemos ter em nossos dias, aqui em nosso país, é ser preso. E se for preso, ainda pode lá dentro pregar o evangelho. Naqueles dias era um pouquinho diferente. Se você fosse preso, haveria uma grande chance de você não sair da cadeia, senão para ser morto. A última prisão de Paulo, quando ele escreve a carta a Timóteo, a segunda carta a Timóteo, foi sua última carta, são suas últimas palavras, ele sairia dali para ser decapitado. Isso era a realidade. A morte de Paulo era um troféu para Nero, que havia colocado fogo em Roma, colocado a culpa nos judeus e nos cristãos. Perdão, mais nos cristãos. Por quê? Ele pôs fogo em Roma, as únicas vilas que não queimaram foi dos judeus e dos cristãos. Então ele levantou uma calúnia, dizendo que os responsáveis pelo incêndio foram os cristãos. A partir daí começa a perseguição sob o regime de Nero, que vai continuar sob o regime de Domiciano. Sob o regime de Domiciano, João é levado para a ilha de Patmos. Sob o regime de Nero, a maior parte dos irmãos morrem como mártires, inclusive Paulo, que era o líder dos cristãos gentios. Então, é preciso entender todo esse turbilhão de informações e contexto social, político que estava acontecendo naquele momento, porque qualquer um que se levantava contra os deuses de Roma era como um insurgente, era uma ameaça, poderia ser visto como uma rebelião, porque eles entenderiam que aquele estava querendo derrubar o imperador. Então era tido como inimigo direto do Estado.
Gente, a coisa era terrível. Por isso eu olho para o livro de Atos, eu vejo que esses 30 anos foi um dos 30 anos mais difíceis da história da humanidade para se pregar o Evangelho. E eu vejo que justamente nesse período foi o período que o Evangelho mais explodiu pelo mundo. É algo sobrenatural. Eram pessoas que realmente entenderam a mensagem do Evangelho e estavam dispostas a morrer por ela. Alguém vem e diz, você não crê mais na mensagem? Eu creio. Eu creio na mensagem da cruz, por essa eu estou disposto a morrer. Essa mesma mensagem que os apóstolos deram a vida por ela. A igreja primitiva não estava disposta a morrer por Paulo. Eles estavam dispostos a morrer pelo Evangelho. É tremendo o que o Espírito Santo pode fazer. Por isso que eu fico olhando, pensando, qual é a estratégia? Mas quando eu leio o versículo 8, eu entendo sim que nós podemos aprender a falar da melhor maneira possível e a adequar a nossa linguagem. Paulo fala, enquanto ele esteve com os gregos, ele se fez de grego. Quando esteve entre os romanos, se fez de romano. Quer dizer, ele adaptou a sua linguagem. É 2 Coríntios, ou é 1 Coríntios 9, se não me engano. 1 ou 2, o capítulo acho que é o 9. Ficou bem preciso, né? Pode ser a primeira, pode ser a segunda. Paulo fala, fiz-me de tudo. Ou seja, ele se adaptou. Se ele estava entre os gregos, ele conversava como se grego fosse. Para ganhar os gregos. Quando ele estava entre os romanos, ele usava o linguajar romano. Para ganhar os romanos. Quando ele estava entre os judeus, ele conversava acerca daquilo que o judeu entendia. Para ganhar o judeu. Gente, isso é ser flexível. É se adaptar para ganhar almas. Não é se fechar. Se for eleito, vem. Se Paulo pensasse isso, o evangelho não tinha saído de Jerusalém. Você compreende que coisa séria? Mas glória a Deus porque saiu. Glória a Deus por Deus levantar Paulo, Apolo, levantar um Barnabé. Porque quando Paulo se converte, Paulo não ficou completamente abandonado. Você vai ver que Barnabé se aproxima de Paulo e acompanha Paulo nos primeiros passos da fé. Depois Paulo vai para Arábia, estuda os pergaminhos. Mas quando ele vem para integrar-se com a igreja, ele vai encontrar um parceiro, ele vai encontrar alguém que vai estar ao lado dele. Gente, isso é um modelo de fazer discípulo. O próprio Paulo precisou de alguém junto com ele. É maravilhoso, não é? E o evangelho avançou. Então nós nos adaptamos, nós nos ajustamos com o objetivo de ganhar almas. Olha, sinceramente, já fui criticado, já dei muita atenção à crítica, sinceramente, hoje para falar bem a verdade, num português bem claro, não estou nem aí. Para falar o que vocês quiserem. Nós vamos avançar com o evangelho. Vamos adaptar o que tiver que adaptar, a linguagem, a maneira de falar, para que as pessoas entendam o que eu estou falando. É claro que nós não vamos ser mundanos, não é isso que eu estou falando. O que eu estou falando é ajustar-nos de acordo com quem você está falando, para que você possa ganhá-lo para Cristo. As maneiras, não é? As várias formas de evangelização para ganhar a Cristo. Mas, acima de tudo, não podemos esquecer do versículo 8. Recebereis o poder quando vier sobre vós o Espírito Santo.
Essa convocação eu faço a toda a igreja. Temos repetido isso e eu sei que muitos não darão atenção. Outros vão dar atenção. Mas eu continuarei proclamando isso. Nós precisamos despertar do sono e buscar essa virtude, esse poder do Espírito Santo. Vamos nos aperfeiçoando e ao mesmo tempo buscando esse poder, porque esse poder é o que romperá um avivamento nessa nação. Eu não tenho dúvida disso. Desbloqueie a sua mente. Desbloqueie o seu espírito. Não fique travado naquela velha tatuagem ministerial. Deus só quer quantidade. Deus não quer quantidade, Deus só quer qualidade. A igreja primitiva tinha qualidade e tinha quantidade. Por quê? Porque a igreja primitiva não parava de testificar de sua fé. Cada crente era um agente evangelista. Era um agente de evangelismo e de missão. Aí fica fácil. Aí o evangelho avança. Cada um fazendo sua parte. Do púlpito até a porta. Que Deus nos ajude. Que você possa se sentir encorajado hoje a buscar esse poder do Espírito Santo. Busque os dons. Busque incessantemente. Vamos lutar por isso. Para que o Espírito Santo tome o controle real, completo de nós. Para que nós possamos ser instrumentos para o reino de Deus avançar, para o evangelho avançar em nossa geração, e que possamos fazer a diferença em nossa geração. Você já pensou, jovens? Semana passada estava melhor, vocês sentaram tudo junto, ah, não, fui eu que mandei vocês sentar, né? Botei tudo junto, ficou bonito. Vamos combinar? O que vocês acham? Ah, vamos combinar sim, vocês sentam aqui, ó, tudo junto na próxima. Fica bom, porque aí eu não preciso ficar olhando para lá e para cá, para lá e para lá, só para um lugar. Pense um pouquinho, jovens. Eu tenho pedido a Deus que Deus me ajude a conseguir conversar com vocês. Eu realmente tenho me esforçado em oração, pedindo ao Senhor, me ajude a conversar com os jovens. Me ajude que eu consiga falar a linguagem deles. Eu sei que eu não vou entender 100% o que é ser um jovem no século XXI, porque eu não sou jovem no século XXI. A minha época é outra. Mas que Deus me ajude a ter um pouquinho de empatia e poder comunicar com vocês e transmitir esse desejo que está em meu coração de fazer a diferença. Que vocês possam entender isso. Porque eu sei que vocês são a força da igreja. São gerações, são várias gerações aqui. Dos menorzinhos até os mais vividos. Os jovens mais experientes que já têm os fiozinhos de cabelo branco aparecendo. Cada um de nós é chamado por Deus para impactar a sua geração. O que é que nós temos feito? Falamos isso hoje, tem tanta distração. O celular tem tomado nosso tempo. Aproveita o momento que você está com o celular, então, usa o celular para a glória de Deus. Compartilhe alguma coisa com seu amigo, sua amiga. Manda um WhatsApp para ela, falando de Cristo. Manda um link de uma pregação, um recorte de pregação, sei lá qual que é o que chama a atenção de vocês para parar e ouvir o Evangelho. Faça algo. Porque vocês são responsáveis pelo futuro da igreja.
Eu creio que estamos no fim. Estamos muito perto. Mas a nossa contagem de tempo não é a mesma de Deus. Às vezes, estamos tão perto do fim no tempo de Deus. Mas eu não sei se esse perto vai levar 20 anos, 50 anos, 100 anos ou daqui 5 minutos. Estão entendendo? Nós temos que nos preparar. Essa próxima geração tem que estar preparada e nós não aprendemos. Nós não aprendemos a ensinar os nossos jovens a buscar fazer algo para o reino de Deus. Quando alguém começava a desejar um ministério, era tido com maus olhos. Ah, esse está querendo cargo na igreja. Esse está querendo se aparecer. Está querendo ministério. De uma forma pejorativa. Eu digo, aquele que deseja o episcopado, excelente obra deseja. Grande coisa você está desejando, jovem. Eu incentivo você a desejar isso. Eu incentivo cada rapaz a desejar o ministério. Se você tem um chamado, mas se Deus não te chamar, não entra nisso. Faça aquilo que Deus te chamar a fazer. Mas eu incentivo vocês, rapazes. Está o João. Eu incentivo você. Eu incentivo todos os rapazes, vocês que assistem, a orar: Senhor, se o Senhor vê em mim algo para o ministério, eis-me aqui. Eu estou disponível para o Senhor. Moças, diga: Senhor, eu estou disponível para o Senhor, para fazer algo para o reino de Deus, aonde o Senhor quiser me usar. Precisamos derrubar essa barreira e despertar em nós mesmos o desejo. O desejo para fazer algo que agrade ao Senhor. Desde jovem eu tinha em meu coração o desejo de fazer alguma coisa que agradasse a Deus. Eu nunca pensava no ministério em si, mas eu sempre pensava: eu quero ser útil. Estão entendendo? Comece assim. Comece pedindo a Deus: Senhor, eu quero ser útil. Eu quero ser útil para a tua obra. Nós chegamos na igreja, somos poucos, mas é tão bonito quando a gente chega. Eu vejo cada um, sem ninguém mandar, de repente, um organizando as cadeiras, outro, o chão, às vezes, não deu tempo da irmã limpar. Daqui a pouco, uma outra já vem com a vassourinha, passando um pano, seja aqui, seja lá em Curitiba, em os lugares onde vamos, atendemos, lá em Cascavel, onde tem o salão, né? Onde fazemos os cultos nas casas, a disponibilidade dos irmãos. Gente, isso é maravilhoso. É esse desejo no coração de ser útil para o reino de Deus. Os dons que recebemos, nós recebemos não para nós, mas para o corpo de Cristo. Por isso nós nos doamos. Por isso eu tenho pedido, por favor, não fiquem fazendo comentário uns com os outros: tadinho do pastor, o pastor está cansado, o pastor fica viajando para lá e para cá. Eu sei que vocês sentem no espírito isso, mas não faça isso. Porque é o prazer, a satisfação de minha alma. É o meu chamado. Não poderia ser diferente. A semana que não tem roteiro, eu fico em casa, numa expressão bem popular, quase doido. Quase que eu fico em depressão. Eu não sei o que fazer, a Ruth sabe. Às vezes ela tem que estar dando uns empurrão. Tem que fazer tal coisa, tal coisa. Aí eu começo daqui a pouco a dar um... Sabe, parece que você está deslocado. É o que está em mim. O desejo, não é porque eu sou melhor, não. É porque é a maneira como Deus colocou em mim para fazer a obra. Não quer dizer que todo mundo vai fazer igual. Você não tem que fazer igual eu, você tem que fazer conforme o Espírito Santo coloca no seu coração, conforme o seu chamado. Ah, eu não tenho chamado para o ministério, mas você tem chamado para estar aqui, para fazer algo para o reino de Deus.
Esse alerta para os jovens também, principalmente para os jovens. Como eu gostaria que cada um desses poucos jovens que congregam conosco, se somente esses, preste bem atenção, se somente vocês que congregam conosco, que são jovens, entendessem o recado e arregaçassem as mangas e dissessem: eu quero, Senhor, eis-me aqui. Eis-me aqui para ser alguém útil para o reino de Deus. Se somente esses poucos jovens entenderem isso, essa geração vai ver um impacto do reino de Deus na vida deles. Porque Deus vai usar cada um de vocês para fazer a diferença. Vocês estão entendendo bem? Isso é sério. Isso é muito sério. Deixa Deus te usar. Deixa Deus te usar para fazer a diferença para a tua geração. Coloca teu joelho no chão e rogue ao Senhor o batismo do Espírito Santo. Faça isso como se você estivesse entre a vida e a morte. Pense assim: se eu não receber o batismo do Espírito Santo, eu vou morrer. Se você estivesse sentenciado à morte, e a única coisa que te salvaria fosse o batismo do Espírito Santo, eu tenho certeza que você oraria desesperadamente por isso. Comece a orar em prol disso. Faça esse compromisso com você mesmo. Faça esse compromisso com Deus. Senhor, a começar por mim, Senhor, estimula, encoraja-nos a fazer aquilo que o Senhor quer que façamos. Tira de nós essa preguiça. Essa preguiça de ir à igreja, essa preguiça de fazer algo para o reino de Deus, tira essa moleza espiritual. Encoraja, acenda a chama do Espírito Santo em cada um de nós. Que nós possamos, de fato, Senhor, impactar essa geração, essa cidade, esse país. Que a chama do Espírito Santo esteja acesa em nós. Que o fogo do Espírito possa cair nessa congregação, enchendo cada jovem, cada irmão, cada irmã. Que haja, Senhor, moças e rapazes cheios do Espírito. Que o Senhor levante jovens para a tua obra, para o ministério, Senhor. Usa-nos, Senhor, para poder compreender e enxergar os dons que o Senhor tem dado para o ministério, para ajudá-los também a reconhecer o seu chamado. Usa esta igreja, Senhor, para ser berço de ministério. Que possa sair desta pequena congregação pastores, evangelistas, apóstolos, profetas, mestres. Possa nascer nesta congregação homens e mulheres cheios do Espírito Santo para pregar o teu evangelho. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Pensem nisso, vocês, toda a igreja, principalmente os jovens que estão iniciando a vida. Ele te chama, ele te convoca para a obra.
para o trabalho. Pense bem nisso. E não rejeite. Não rejeite o chamado de Deus. Vamos ficar em pé? Amado Senhor, mais uma vez nós chegamos à Tua presença. Eu Te agradeço por mais esse culto aqui, pelo dia, pela tarde. Hoje foi tão maravilhoso, todos os assuntos, o que conversamos. Que isso tudo possa somar para incendiar nossos corações. Reaviva, Senhor, a chama em nós. E agora, Pai, leva-nos de regresso aos nossos lares, guardados de todo mal e perigo. Livra dos acidentes, das falhas mecânicas. Guarda-nos, Pai. E amanhã possamos estar juntos mais uma vez ali em Curitiba. E o Senhor possa guardar a cada um. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Uma boa noite a todos, que Deus abençoe. E até o próximo culto, eu anuncio lá no grupo, agendas, essa semana já vamos disponibilizar. A gente coloca lá no grupo, né? Deus abençoe você, em nome de Jesus Cristo.